Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas podem me chamar de Jean e sejam bem-vindos à minha continuação de White Day na Med. Como que é mesmo? Na Med School. O que que era mesmo? Alguma coisa assim, não lembro. Galera, eu dei uma jogada em offline! Eu dei uma jogada em offline e eu peguei a chave que tava numa das luzes aqui em cima aqui, que eu tinha que pegar. Eu tô dizendo isso para vocês por causa que para pegar essa chave, eu tive que fazer um puzzle de um... Pra quem não sabe, puzzle é um quebra-cabeça. Eu tive que fazer um puzzle muito irritante dos relógios e tive que fazer um puzzle das luzes desse lugar aqui também. Foi muito chato. Então eu joguei em offline e eu fiz tudo isso. E eu fiz tudo isso daí. Eu acho que tem que vir pra cá, eu acho. Não é aqui. Não é aqui que tem que ir. Como assim? Eu achei que fosse aqui. Ah, não. Enfim, eu joguei em offline para fazer essa coisa aí, por causa que demorou muito para eu fazer, por causa que esse cara ficava na minha cola toda hora. Eu não conseguia fazer as coisas direito, cara, demorou muito. Enfim, eu peguei essa chave aqui, agora só tenho que rooftop key, unlock the door to the rooftop of the new building. Eu preciso ver onde que fica esse rooftop aí. Electric Room, School Star, Dance Studio, blá blá blá. Rooftop Swimming Pool. Ah, é lá em cima, lá mesmo, no último andar lá. É lá no último andar mesmo. E você viu como que o jogo é filha da mãe? O jogo já trouxe o cara do meu lado já quando eu voltei no save. Mas é um joguinho fiada bota mesmo, hein? Eu não posso falar besteira, eu não posso. Inclusive o YouTube tá muito chato hoje em dia. Você não pode postar nada que o YouTube já fica bravo já. Sabe um jogo do Jason que eu posto, do assassino Jason? O jogo tem um assassino Jason lá e tal, né? O jogo nem é lá grande coisa, ele é um pouquinho. Como que diz? Ele é um pouquinho violento, mas. Enfim, o jogo do Jason é um pouquinho violento, mas. E o YouTube já fica bravo já. Ele fala assim: ah, esse vídeo não é. Como que ele diz mesmo? Esse vídeo não é. Não é apropriado para os nossos assinantes, não é assinante, é a galera que paga o dinheiro para o YouTube. Enfim, eles estão bem chato agora. Não pode postar nada que seja um pouquinho ofensivo, nada que tenha violência, mesmo que seja uma violência de jogo, assim, coisa boba. E nem nada do tipo. Tá foda, cara. Tá bem foda. Então eu vou ser, sei lá, vou ter que jogar jogos leves agora. Jogos que, sei lá. É pra lá, né? Ah, pra cá, ali, ó, naquela porta ali. Enfim, vou ter que jogar jogos leves agora. Vou ter que jogar jogos pra criança. Agora, só assim pra deixar o YouTube feliz. Vou ter que jogar, sei lá, Minecraft, Terraria, The Sims, jogos assim que é. E... Ah, ué, por que não tá abrindo aqui, cara? O que que aconteceu? Galera, voltei aqui, mouse pelo vacilo. Não é aqui não, galera. Tava indo lá pro lado errado, cara. Ai, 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 ai. Enfim, mas jogos de terror não tem problema. Aparentemente o YouTube não acha ruim. Ele só acha ruim quando eu faço algumas piadinhas, sabe? Tipo aquele hentai, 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 sabe? Aí ele fica puto. Quando eu coloco isso daí, o YouTube já fala: não, isso aqui não é apropriado. Mas enfim, eu vou ter que fazer vídeo de jogos um pouco mais tranquilos. Fazer o quê?
tipo Pokémon, etc. Ou alguns jogos de terror. Eu não posso colocar muitos jogos violentos. Eu queria colocar alguns jogos mais danadinhos no YouTube, mas eu não sei se o YouTube me deixa. Quer dizer, eu acho que deixar ele até deixa, mas ele só vai ficar zangado só. Ah, meu Deus do céu! Ah, mata eu aqui, vai. Ai, ai, que saco, hein? Fifty close the 34 floors on the main building, blah, blah, blah. Ai! É no último andar, galera. No último andar, galera. No último andar, galera. É, vou morrer. Consegui? Querida, cheguei. Ih, tem alguma coisa na água. Oh, eu tô vivo. Chupa, senhorzinho. Cheguei. Eu tenho que usar um item aqui. Cadê o item que eu tenho que usar? Eu peguei o item que eu tenho que usar. E eu acho que o item ficou para trás. Olha, tem como escapar dela ainda. Ô, louco. Ah, mas não vai dar pra me passar aqui, galera. Eu não tô com o item aqui. Eu tinha pegado o item. Eu acho que não tinha salvado, eu acho. Eu vou ter que pegar o item lá, então. Não, pode me matar, vai. Não tem problema. Aí eu já aproveito e vejo como que é a morte dele aqui. Né? Na verdade? Ué, não deu risadinha agora, né? Ai, que droga, cara. Ah, dá pra voltar. O jogo salvou ali, cara. Oh, é pra voltar mais pra trás, né, jogo? Oh, Jesus Cristo, viu? Mereço. Já já aparece aquele babacão lá já. Que o personagem principal tá aqui? Hã? Eu não sei porque eu não estou com meus itens. Isso que eu quero saber. Eu quero saber porque eu não estou com meus itens. Aqui, ó. Oh, droga, viu? O joguinho que não salva as coisas que a gente faz. Healing Items. Pronto. Pera aí, meu personagem está ficando meio louco. Eu preciso usar o Tranquilizer nele. Pronto, já tranquilizou. Quantas moedas eu tenho? Eu acho que eu vou comprar umas coisas. Tenho 4 moedas. Vou comprar uns produtos para encher meu life lá rapidinho. Oh, aí sim, agora eu tô 100% curado. E vou comprar uns itens aqui na lojinha aqui. Prum, prum. Pegar mais um. Eu tenho 4 moedas, então dá pra pegar mais outro. Pra vocês aí que não manjam, eu ouvi falar que eu já tô no final do jogo já, se eu não me engano. Eu acho que tô no final do jogo já. Falta pouquinhas coisas para se fazer agora. Então esse jogo finalmente vai acabar. Eu não sei qual final que eu vou tirar, se eu vou tirar final ruim, se eu vou tirar final bom. Aqui, pronto.
Gel, o que tem que fazer aqui? Então, aparentemente eu tenho que andar nas partes que estão. Nas partes que o pauzinho tá indicando assim pra frente. Aí eu posso andar. Olha lá, quando o pauzinho se cruza, aí eu não posso andar mais. Magia, como é que você sabe disso? Eu sei disso porque eu sou um gênio. Parece que eu só tô andando. Parece que eu só tô andando pros lados só, cara. Não parece? Não. Eu tô com a. Ai! Small key. Look like a big brand of other keys. Oh! Ah, que registro de água. Hora de matar a piranha. Tira toda a água da piscina. Aqui, ó. Aqui, ó, para minhas amigas que acham que são sereia. Aqui, ó. Ah, aquele item lá que serve para colocar no coisinha lá. Ah, já sei o que tem que fazer já, cara. Não vou precisar nem olhar na internet. Como que eu desço a escada? Cadê o item? Aqui. Tô muito bom, né? Falem a verdade. Fuck yes! Ah, o cara tá ali. Oh god. Oh god, oh god, oh god. É ali embaixo que tem que pôr o negócio. Oh no. Au! Ah, meu Deus do céu, tasquete. Ah, não, que cara chato. Tem que colocar ali, ó, certeza. Ai. Ai! Ai! Mas que cara chato! Ai, que cara chato da porra! Meu Deus do céu! Pera aí. Ai, não, eu tenho que fazer tudo de novo. 2000 anos depois. Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas podem me chamar Edinho e sejam bem-vindos à minha continuação de. Na verdade, esse aqui é o mesmo vídeo lá do qual que eu tava fazendo lá. Eu tive que sair do jogo e tal. Eu salvei aqui, eu passei aquela peixosa lá de novo lá, porque eu tive que passar de novo. Aí eu só. Eita, ele já tá vindo pra cá já. Ele me viu aqui? Me viu. Droga, é pro outro lado, galera do céu. Ai, meu Deus do céu. Ah, vai, mata aqui, vai. Que saco esse cara. Enfim, eu saí no dia lá. Eu só passei a mulher na água e salvei ali. Porque se você não salvar ali, você tem que matar a mulher do peixe de novo e demora. Então eu salvei ali.
Enfim, eu salvei ali, pá. Ah, ele me bateu uma vez. Droga, cara. Essa parte tá difícil. Essas partes aqui estão bastante difíceis, inclusive. Eu não sei se estão no final do jogo já, ou sei lá. Mas tá bem complicado, cara. Eu tô com medo de fechar essa porta aqui. Por causa que teve uma vez que eu fechei aquela porta ali. Enfim, teve uma vez que eu fechei aquela porta ali. E a porta bugou. Eu não conseguia mais abrir ela dessa parte aqui pra outro lado. Eu acho que ele tá aqui. Tô ouvindo o barulho dos passos dele, eu acho. Enfim, então daí eu fiquei meio bolado e fiquei com medo de fechar ali aquela parte ali. Por causa dessa merda. Eu deveria ter colocado esse jogo no fácil. Aí eu passaria essas partes bem mais facilmente. Consegui, cara. Nossa. O que que você acha que está fazendo aqui? Ninguém nunca escapa dessa escola. Morra. Me deixa entrar. Eu preciso entrar. Eu estou implorando. Minha filha está aí. Me deixa. Não, não. Você matou ela. Você matou minha filha. Você vai pagar pelo que você fez. Ué, eles não estão juntos, não? Esse cara não tá amaldiçoado também junto? Você é exatamente como eles. Por quê? Porque minha filha teve que morrer. Ué, não sei, minha filha. Agora é sua vez. Sofra como minha filha. Ah, meu Deus do céu! Ela vai me matar mesmo. Ela com certeza vai me matar. Não sei o que eu faço, galera. Não sei. Eu não sei o que eu faço, galera do céu. Ah, ela não acerta a faca tão facilmente. Ela. Ai, não faço ideia o que tem que fazer. Ai, Deus. Pronto, galera. Coloquei, ó, o negócio do alarme aqui, olha. Security alarme, agora dá certo. Só que aquela mula daquele cara tá ali. Eu vou ter que descer lá e colocar um negocinho agora. Depois eu fujo da mulher e venho até aqui, esse andar aqui. Ai, caramba, que saco. E esse cachorro da minha vizinha, ô cachorrinho chato, hein?
Ai, não sai da minha cola. E o meu personagem tá dando ataque de pânico logo agora. Tá vendo o barulho do coração dele? Pum, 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 pum. Pronto, deixa eu colocar a coisinha aqui agora. Pronto, vamos lá. Agora acho que vai dar certo. Agora tem que dar certo, se não dar certo eu vou ficar louco. Eu vou ficar puto. Tá vindo. A louca tá vindo. Errou! Agora foi. Não foi? A menininha do cabelo curto lá me ajudou. Oh my god. Minha criança, eu sempre protegi você. Mas cara, não tô entendendo uma coisa. Ela é um espírito, não é? Um fantasma? Ou não? Como que ela tá morrendo? Um espírito já morreu. Ou será que ela é uma humana que tá presa e amaldiçoada? Pode ser. Ei, você está bem? Você está machucado? Oh, a garotinha me ajudou aqui. Não, quase fui morto agora há pouco. Yeah, tô ótimo. Colocar na esquerda. I'm glad you're okay. Ah, fico feliz que você esteja bem. Por que diabos ela tá tentando te matar? Eu não sei. Ela tá falando alguma coisa sobre a filha dela morta. Eu acho que ela é louca e veio atrás da filha dela morta. Eu vou colocar na esquerda. Você quer dizer... Não temos tempo pra isso. Não. Não temos tempo. Eu apenas escutei a Ji-hyun gritando ali. Eu tenho uma péssima... O quê? Você vai pra Lecture Hall, eu te encontro lá. Nossa, falou que escutou a Ji-hyun gritando lá nesse lugar que eu tô indo agora e tal. E ela acha que ela vai fazer algum ato desesperado, sei lá. Vamos ver lá o que tá acontecendo. Vamos lá, bora lá. Ih, o que tá acontecendo? Go to the auditorium. Eu acho que é melhor parar o vídeo aqui, né? Daí eu continuo no auditorium. O que vocês acham? É uma boa, né? Eu só vou ver se acho um lugar pra salvar aqui só. A Ominous Silence is filling the auditorium. It's too dark. Tranquilizer. Tem um vermelho aqui agora, né? Esse lugar não parece ser grande. Estranho. Strange. O que eu faço aqui agora, cara? Cadê o negócio pra salvar? Exit is not opening. A saída não está aberta, tá escrito. Deixa eu comprar aqui, né?
Domo arigato. Ai, ai. Aqui pra me salvar, galera. Pronto, tá salvo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deem like favorito. E é isso aí, nos vemos numa próxima. Falou pra vocês, se cuidem e tchau, tchau. Eu vou continuar exatamente nessa parte no próximo vídeo.